estava pelo dia mandar na estrada para o meu mulher aula também de aula está por falta assim nem te lo ele por se dilo ele talão a neo paga tapa neo faz pelena por fusoa está assim neo talão a te lo e pinte ele está tudo tudo lá está se foi neo bem esportivo e todo o sábado o faz nasce se tu lá não falei todo o sair ah deu já se fia nem já me tinha ido mais nele tu né o associado lá tinha ele o tu foi nem a matar mais de galo bem le foi e para o light e a mas iniciativa ele deu uma ele está tá bom né além da tu pode pode mais de isso so it's been done very little to you to me in the for me in the main initiative level launch and school for boxing level fine ne fine more to fact time my in long long for year as sponsors they are name and they will find success for all the support the sapa you la foli ma tua fa ya oma we not to uma tato uma involve in the launch ne e successo lo fo in de so podia tunale ne fa malo vale e i na wish fo na le au ai o la a matar por calabigi very best morning mortato fa mo fa tailor.